começa fluindo quando um balão arrefecer, seria o fluxo do petróleo, por exemplo, metro cúbico por hora, ou o que você quiser, o barril por hora, e vai caindo como um exponencial T a menos. H por T. H é apenas o nome da constante que me dá. Quando o lençol é grande, H é grande. A adição de fluxo é lenta. Então, tem poços que produzem durante anos, por exemplo, poços na Arábia Saudita, que são enormes, ou lençóis, ou até durações pequenas, de poucos anos, que correspondem a jazidas de petróleo pequenas. Tá? Então você vê que quando a gente, por exemplo, como a Petrobras, tem que planejar sua abertura de poços, tem que levar muito em conta as características de cada jacimento. Nesse sentido, de qual é o período de esgotamento do fluxo. Bom, logicamente, então, que o meu projeto de extração de petróleo vai a ter uma característica que vai ser o seguinte: vou ter então um fluxo de receita que vai ser o fluxo de petróleo, então de F0 por E a menos HT, multiplicado pelo preço do petróleo. Vamos chamar de T, tarifa. E tenho que subtrair o custo de extração desse petróleo. Então essa vai ser minha receita. Claro que, como investimento inicial, tenho o custo de perfuração, por todo o custo. Bom, agora tenho que calcular o valor presente. O valor presente é como sempre. O valor presente de qualquer receita que neste caso é receita líquida, né? Porque já tinha os custos. Então eu vou até, posso chamar este inclusive de VT, se quiser. O VP de VT vai ser o quanto? Vai ser a integral de 0 a T de TF0 por E a menos HT menos CE sobre TF0. De sempre tem. Ou seja, só tirar TF0 aqui, multiplicar pela. Desculpa, aqui ainda falta multiplicar por E a menos KT, que é para convertir em valor presente. Então, isto é, H é a constante de exaustão do poço de física e K é a taxa de desconto que financei. Tá? E isso é o valor presente. Então, agora, se eu quisesse comparar dois projetos de extração de petróleo, por exemplo, num campo marítimo e outro de terra, eu terei que caracterizar as constantes e as características de cada jacimento de petróleo e compará-los nos valores presentes. Vocês veem que também não há
a principio de un así complicación, dificultad en comparar proyectos de extracción de petróleo. También, de la misma manera, yo voy a tener que encontrar un momento, cuál es el momento ideal para parar el pozo. ¿Entiendes? Porque al principio el pozo es muy bueno, tiene un flujo fuerte. Na medida que el flujo baja, llega un momento en que la receita no compensa la depreciación temporal del dinero. Entonces, de la misma manera, yo voy a tener que encontrar el valor de T que anula la derivada del valor presente con respecto a tiempo, y de esa manera yo faço el cálculo del valor presente. Nos vamos, podemos inclusive un día pegar, quién sabe, alguien de ustedes, pues la turba entera con alguien trabajando aquí, pueden ir calculando, podemos ir juntos todos, ir calculando cuáles serían los valores prácticos para un determinado caso. Comparando, por ejemplo, como yo falei, dos proyectos de petróleo, de extracción de petróleo. Bueno, ¿qué conclusión podemos tirar de todo esto? Vocês ven que las industrias extractivas se prestan muy bien para trabajar con finanzas continuas. En segundo lugar, las industrias extractivas se caracterizan, tanto por ejemplo la extracción de madera, la extracción de petróleo, por la necesidad de calcular un tiempo óptimo de ciclo. O sea, un tiempo óptimo que va a durar o plantío y corte de una árbol o a exploración de un pozo de petróleo. Yo podría, por ejemplo, cuando una vez que calculé el tiempo óptimo de extracción de petróleo, considerar un proyecto adicional de bombear ar para aumentar el flujo de petróleo y aprovechar más del lençol. Entonces, ese es también un proyecto que tiene que ser analizado. ¿Vale la pena instalar todo un equipamiento de ar para bombear o hacer eso, por ejemplo, no caso de una yacida subacuática? Es posible, mas yo tengo que analizar si realmente o valor del petróleo adicional que yo consigo extraer con ese bombeamiento va a compensar o investimento y o gasto adicional. Entonces, es un otro proyecto que nos podemos analizar, y ustedes van viendo que probablemente en nuestras aulas van a ir evolucionando a una situación que la turma entera trabaje tentando resolver los ejemplos a un nivel final que es muy difícil hacer aquí. No es porque yo possa o no me mover mucho, es también porque no cuadro, es difícil ir acompañando el trabajo de cada uno. Entonces no podemos trabajar en una especie de modo de equipo, no es, no. Y ir resolviendo, terminando la resolución de estos ejemplos, hasta que ustedes tengan absolutamente claro cómo es que a gente trabaja. Yo intenté dar aquí una idea inicial, más evidentemente que a través de los ejercicios que nos vamos a ir dando, a través de lo que la gente pueda hacer en la propia aula, y todo ese trabajo que nos vamos a realmente obtener así, competencia para la solución de proyectos prácticos. ¿Está ok? Bueno, está faltando un poco de tiempo, no sé si Renato, você quiser falar alguna cosa o... Só relembrando vocês que já está disponível no Moodle o material
já tem uma primeira série de exercícios para vocês desenvolverem, aplicando esses conceitos. As videoaulas também estão lá, caso vocês tenham perdido a primeira ou a segunda aula. Então, o trabalho do Sérgio aqui, da Renata, né, de outros colegas, nos ajudam a registrar. Por quê? O que o professor Eco compartilha com a gente é a filosofia de como fazer uma avaliação em engenharia econômica. As fórmulas, as equações, vocês só vão realmente dominar quando vocês aplicarem isso em algum problema. Então, a gente já criou esses problemas para vocês lá. E aí, com o material, com esses princípios, né, que vocês receberam nessas aulas, vocês conseguem resolver esses exercícios, né, e se preparar para a nossa avaliação. Lembre-se que a avaliação é na próxima segunda-feira. Então, os colegas que eventualmente não estejam ainda participando do curso, é bom lembrá-los que segunda-feira tem prova. Então é bom estar aqui às 7 horas da manhã, certo? Sei que é um pouco difícil, meio frio, mas eu acho que o benefício que a gente tem é maior que o custo que a gente paga, certo? Alguma pergunta? Todo mundo assinou a lista de presença? A lista de presença está aqui, ó. Se você não recebeu o e-mail do Moodle,